fórmula para acabar com a enxaqueca? Eu gosto de explicar aquilo que eu faço, tá? Eu não vou simplesmente falar, faz assim. Se eu falar simplesmente faz assim, você não vai aprender. Só que se faz assim é estudar, né? Estudar o cliente. Então, como acabar com a enxaqueca? Como controlar a enxaqueca? Qual é o meu segredo para acabar com a enxaqueca do meu cliente? Primeiro, vocês sabem que na metodologia simples, prático e objetivo, nós precisamos estudar o nosso cliente. Como assim? Você precisa conhecer o seu cliente, né? Não é conhecer, não é tem que ser seu amigo, sua amiga, não é isso. Você tem que conhecer, você precisa estudar, você precisa conversar com o seu cliente para que você possa entender o porquê que a enxaqueca está ali. A enxaqueca não chega de graça, não chega por qualquer motivo, tá? E estudando o cliente, você vai saber se o seu cliente tem algum problema neurológico, se ele tem alguma coisa na cabeça dele, alguma coisa que justifique a dor de cabeça, justifique a dor, a enxaqueca. Conhecer o cliente. Vamos colocar aqui como que a gente pode simplificar. Você vai ali, para efeito de informação. Ele tem alguma doença ou não? Ele tem algum problema neurológico ou não? O conhecer seria, dentre outras coisas, você identificar se, ou seja, alguma coisa que não está legal, alguma disfunção neurológica que justifique a enxaqueca, ok? Isso dentro do quê? Dentro do estudar o cliente, dentro do conhecer o cliente. Então não se assustem, tá? Porque na maioria das vezes, quem tem enxaqueca, na maioria das vezes, na minha experiência de campo, no meu campo de batalha, eu não identifico, na maioria das vezes, e detalhe, é na minoria das vezes que meus clientes e minhas clientes trazem problemas neurológicos, trazem uma questão neurológica que justifique a enxaqueca. Por isso que eu falo com vocês, para fazer a reflexologia, dentro da minha metodologia do simples, prático e objetivo, você precisa realmente estudar o seu cliente. Ah, Roberto, parece que não é tão simples assim. É simples, sim. Tá? É simples, sim. Primeiro fato, conhecer o seu cliente. Como eu falei para você, conhecer não é ser amigo do seu cliente. Cliente é cliente, amigo é amigo. É diferente, entendeu? E conhecer o cliente, principalmente para ver se ele traz questões neurológicas, que na grande maioria das vezes, ele ou ela não traz. Às vezes acontece, não é a maioria das vezes, é desse tamanhozinho assim, ó. Quem tem enxaqueca é pequenininho assim, ó, a proporção de clientes com questões neurológicas que justifique a enxaqueca. Ah, Roberto, mas então por quê? Por que que eu tenho enxaqueca? É aí que eu quero ensinar você. É essa a questão. Se não há nenhum probleminha neurológico, por que que a enxaqueca está instalada no corpo do seu cliente? Instalada, de repente, no seu corpo? Por que que ela está lá? É isso que eu quero ensinar para vocês. Tempo. Há quanto tempo você convive com a enxaqueca? Quanto tempo? É importante demais. Por quê? Para a gente bolar, manter a questão do estudar o cliente, você está dentro aqui, ó. Quando você coloca há quanto tempo, você ainda está dentro do estudar o cliente, que a gente vai aqui, lembra, na metodologia, nós precisamos desconstruir a enxaqueca. Nós estamos fazendo o quê? Dentro do, quem já me vem acompanhando, sabe que eu uso a metodologia do iceberg, que é desconstruir as dores. Eu estou desconstruindo essa dor de uma forma diferente, eu não estou usando o iceberg, o desenho do iceberg, eu estou fazendo numa listagem. Então você pode desconstruir a dor através do iceberg ou simplesmente você vai escrevendo para você chegar numa conclusão, num núcleo de onde vem. Tá vendo? A maioria das pessoas que sofrem com enxaqueca, pelo menos dentro do meu campo de batalha, eu identifico que não tem questões neurológicas envolvidas. Porque eu creio que a Célia já levou o filho em alguns locais, já fez alguns exames, né?
Eu creio que, em função dos 16 anos, que deve já ter ido procurar, né, investigar para ver se acha alguma coisa que justifique. Então é bem isso mesmo, ó. Viu que eu falei para vocês? Não tem, normalmente, não tem questões neurológicas envolvidas. Algumas vezes tem, né? Algumas vezes tem, precisa cuidar, precisa tratar. Mas normalmente, no meu campo de batalha, eu não identifico a questão neurológica. Então tá indo bem de encontro. A Josete, para melhorar mais, nesse eu não tenho, não é, sonho. Opa, eu tenho muita muito comunicado que você ia fazer massagem. Eu me aprofundei nos pés. Então, se Deus quiser, eu vou. Isso, vai sim, Josete. A Isabel, não tenho nada neurológico. A Isabel também deve ter questões de enxaqueca. A Marta, já fez até exame na cabeça, não deu nada. Tá vendo? Então, quando é isso, eu quero que vocês prestem atenção numa coisa. Não é que o equipamento do médico estava errado, não é que o médico não tinha competência. O médico sim tinha competência, os equipamentos sim estavam corretos. Só que não dá, não acusa nos exames uma disfunção tamanha para tamanha dor de cabeça, para tamanha enxaqueca. Mas como que se explica isso, Roberto? Se não tem nada de errado, né, neurológico, por que da enxaqueca? Nós vamos desconstruir para chegar no protocolo, entendeu? O que a gente está fazendo aqui? Estou estudando o cliente, estou mostrando para ele por A mais B que aquilo que ele tem, preste atenção numa coisa. Ó, preste atenção. Trabalhar para aliviar a dor de cabeça, a enxaqueca, dentro da metodologia do simples, prático e objetivo, é muito fácil. Ah, Roberto, você está tirando. Não estou tirando, não. Respeito sua dor de cabeça. Mas, dentro daquilo que eu ensino, daquilo que eu faço, e dos alunos que têm aprendido, eles, poxa, mas fez ali a dor de cabeça, foi embora. Como assim? É mágica? Não é mágica, é conhecimento. É avançar no campo sutil do nosso cliente. Nós não somos só essa coisa que a gente vê, nós somos muito mais do que isso. E é dentro de tudo isso que a gente está trabalhando. Então, primeiro, estudar o cliente. Segundo, há quanto tempo? O segundo, ele está dentro do primeiro. Perceberam? Eu estou estudando o cliente. Eu comentei com vocês. Então, vários de vocês já me ratificaram isso que eu coloquei, ó. Já ratificaram que não tem questões neurológicas envolvidas. Algumas pessoas têm. Nem todas têm, a maioria não tem. Então, agradeçam, né? Eu recebi uma cliente que, em questões assim, e aí ela chegou brava no espaço terapêutico, né? Não brava comigo, né? Mas toda contrariada, né? Toda contrariada. Porque com dor de cabeça, já fazia anos que ela tinha dor de cabeça, né? E investiga daqui, investiga dali. Aí chegou no espaço terapêutico lá conversando comigo, brava com os outros profissionais, porque já fui tanto médico, tanto isso, tanto lugar, tanto aquilo, e ninguém, não dá nada, não tenho nada, e a dor de cabeça está aqui, e ninguém acredita que eu tenho dor de cabeça. Ninguém acredita que eu estou aqui, né? Ninguém vê a dor de cabeça, mas eu estou sentindo dor de cabeça, mas ela está aqui, e não dá em exame. E brava, né? Brava, quase que xingando os outros profissionais. Falei para ela, calma, eu vou te explicar por que você não tem dor de cabeça. Vou te explicar porque você tem dor de cabeça. E a gente vai trabalhar em cima disso, tá bom? Geralmente, quem sofre com enxaqueca, eu vou fazer assim, ó. Geralmente, isso aqui, ó, ela não vai falar dias para você. Vou até fazer um risquinho aqui, ó. Você pergunta para ela quantos dias, mas normalmente ela não vai te dar uma resposta de dias. Ou há quantos meses? Geralmente aqui não está nos meses. Às vezes está aqui, ó. A resposta para a enxaqueca que as pessoas comentam, quando nos procuram, está aqui, ó. Nos anos. Por quê? Porque normalmente é trivial. Primeiro, o cliente ele procura um atendimento médico, um outro atendimento. Depois, quando não encontra a solução dentro dos atendimentos comum, do trivial, né? Médico. Que é importante, não é dispensável você fazer uma investigação médica, mas depois de tanto investigar e não achar nada, aí que o pessoal começa a nos procurar. E quando começa a nos procurar, os dias já se passaram, os meses também já se passaram, o cliente nos procura quando faz
anos, que está com enxaqueca, né? Comentaram aqui 16 anos, 10 anos, 5 anos, 6 anos, 20 anos. Então, como trabalhar? Lembra? Eu estou aqui fazendo o quê? Eu estou aqui estudando com o cliente, eu estou aqui desconstruindo a enxaqueca. O que eu estou fazendo? Eu estou desembramando, sabe? Para achar, ir lá naquele nozinho que deu toda aquela embramação geral. Então, o que nós estamos fazendo hoje, dentro do estudar o cliente, né, que é o desconstruindo a enxaqueca, e você vai perguntando várias coisas, e que normalmente o cliente não vai responder que a dor de cabeça dele faz dias que está doendo. Normalmente ele não vai falar nem que faz meses. Normalmente ele vai falar que faz anos. Por quê? Porque ele muitas das vezes nos procuram depois de fazer uma peregrinação em vários locais. Vocês já peregrinaram em vários locais para calma, resposta e um controle da dor de cabeça, né? Da enxaqueca. Enxaqueca de várias formas, com aura, sem aura, dói de um lado só, dói do outro lado só, dói a tampa, dói só atrás. Vai lá e não acha resposta. Mas a gente tem como ajudar. Né? E parabéns para você que você está no lugar certo aqui. Desconstruindo, o que, que a gente vai fazer? Agora eu vou perguntar, agora eu vou sentar, que agora eu quero olhar no olho de vocês e perguntar. Perguntar uma coisa para vocês que sofrem com enxaqueca ou para você que convive com alguém que sofre com enxaqueca. Essa pessoa que tem enxaqueca, eu vou dar cinco situações para vocês. Cinco. Preste atenção. Eu vou até anotar aqui para vocês não esquecerem. Características do seu cliente. Então, eu estou perguntando para vocês aqui, ó. Tá? É importante. Tudo isso dentro do estudar o cliente. Você vai dissecando, você está desconstruindo. Para que isso aqui? Para você entender a persona do seu cliente. Como que o seu cliente é? Ele é muito agitado? Então, eu estou perguntando para vocês. Vão, por favor, vão respondendo aí. Tá? Então, ele ou ela é muito agitado? Ele ou ela é muito pensativo, muito reflexivo? Fica pensando. Ele ou ela carrega muito medo, é uma pessoa muito medrosa? Ou ele ou ela é uma pessoa que carrega muita raiva, né? Uma pessoa, sabe, raivosa, brava? Como que é? Dentro dessas cinco características aqui. Falei que a metodologia ela é simples, ela é prática, ela é objetiva. Quando você pegar o jeito de fazer, você, ó, na hora você saca qual é a situação. Então, tá vendo? A gente consegue identificar vários desequilíbrios energéticos. Os clientes que sofrem com enxaqueca, né, eles têm uma característica muito intensa, nessa questão do muito pensativo. É que essa pessoa, ela é uma pessoa muito contrariada. Contrariada, por que contrariada? Ela sempre, ela quer que a sua opinião prevaleça. Normalmente, sabe, é uma aula, é uma palavra difícil agora para quem tem essa coisa do perfeccionismo, tá? É um assunto delicado. Quem é muito perfeccionista, ou se julga perfeccionista, né? Em tese, seria uma pessoa perfeita, só que ela quer ser perfeita, ela não é perfeita, e ela quer tanto ser perfeita, que ela fica com essa coisa do perfeccionismo, ela quer que todo mundo faça do jeitinho dela, quer que todo mundo faça na perfeição dela, ou ela quer ser perfeita e não consegue, então ela fica com essa coisa, com essa perseguição do perfeccionismo, e isso é um desalinho emocional. Isso vai aflorar muito essa questão da contrariedade. E essa contrariedade toda está muito ligada com o quê? Está muito ligada com o fígado. Não aceita o contraditório. Não aceita uma opinião contrária. Quem tem enxaqueca, ou você que conhece alguém que tem enxaqueca, essa pessoa, ela aceita o contraditório? Ela aceita uma opinião contrária sobre aquilo que ela pensa? Sim ou não? Comentem lá. Aceito o contraditório. Ou não aceito ser contrariada. Tá vendo? De novo, cai no contrariado. E isso tudo aflora o fígado. O fígado, sabe? O fígado fica ouriçado. Então vamos lá falar um pouquinho da medicina tradicional chinesa. O
que a MTC que nós ensinamos no nosso curso, tá? A gente vai chegar vendo, a MTC está aqui nos cinco elementos, medicina tradicional chinesa, que a gente harmoniza o cliente trabalhando lei de geração, lei de contenção e outras leis que existem aqui. Mas a gente vai ficar com essas duas leis básicas, senão vai dar um nó na cabecinha de vocês aí. Então é assim, cada elemento aqui, ele gera para um outro elemento. E quando um elemento está demais, ele desarmoniza todo o corpo, tá? Tem aí os cinco elementos, fogo, terra, metal, água e madeira. Nós somos a totalidade dos cinco elementos. Todos nós temos em nós os cinco elementos. Porque à medida que a gente avança na nossa vida, tem dia que eu estou mais um elemento, tem dia que eu estou mais outro. Nós todos temos um elemento característico em nós. Sabe por que todos nós temos um dos cinco elementos que é mais característico em nós? Porque eu até brinco com isso com os meus alunos. Vou brincar com vocês também, se vocês me permitem. Porque nós somos desequilibrados. Somos desequilibrados. Como assim, Roberto? Se eu sou um elemento a mais que o outro, se eu tenho um pouco a mais de algum elemento, caracterizou-se o desequilíbrio. E o que a terapia que eu faço, faz? O que a terapia que eu ensino, faz? É você harmonizar, é você equacionar, trazer para o equilíbrio, sabe? Quando você traz para o equilíbrio, essa questão do perfeccionismo, eu acabo deixando de lado, porque eu entendo que isto não me ajuda, isto me atrapalha. Mas como que eu vou deixar de ser perfeccionista? Quando eu faço em você, quando eu aplico em você, ou quando você recebe a terapia de um terapeuta que a gente tem ensinado a fazer, que ele te equilibra. Ele te equilibrou, você fica bem e, sabe, essa coisa do perfeccionismo acaba ficando no esquecimento. Então, no caso, na medicina tradicional chinesa, nós temos lá os cinco elementos, como eu comentei, fogo, terra, metal, água, madeira. No elemento madeira, nós temos lá o fígado e a vesícula biliar. Com o seu fígado como órgão, vesícula biliar como vício. E quando, olha como é simples, prático e objetivo, normalmente, as enxaquecas que você já fez, ó, um monte de exame, e não dá nada, é por quê? É porque o fígado está muito aflorado. E o fígado estando demais aflorado, caracteriza-se uma presença muito intensa do fogo do fígado em você. Por eu ser muito contrariada, e aí fogo do fígado, ele desarmoniza o corpo inteiro, o fogo do fígado. E aí a enxaqueca que você sente, preste atenção nisso, você ou que o seu cliente sente, a enxaqueca, essa enxaqueca que você já fez exames, não deu nada, vou falar para vocês que pelo menos todas, né? Eu não vou falar 100%, né? Porque eu não atendi todas as pessoas do mundo. Mas 100% dos meus clientes, 100% das minhas clientes que estiveram comigo com enxaqueca e que obtiveram seus resultados, todos tiveram resultados, né? Todas elas, todos eles, eu identifiquei muito forte a presença do fogo do fígado, que ele estava lá bagunçando geral. Eu gosto de fazer as minhas brincadeiras em aula, né? Então, o fogo do fígado, sabe aquela menina ou aquele menino muito agitado na sala de aula, que não deixa ninguém estudar, não deixa ninguém prestar atenção na aula? É o fogo do fígado. Então, ele bagunça geral. Então, o que você tem que fazer? Você tem que harmonizar o fígado. Simples, prático e objetivo. Você precisa harmonizar o fígado, diminuir esse fogo do fígado, essa intensidade do fogo do fígado. Eu não trabalho com cura. Eu curei tal pessoa. Eu nunca vou falar isso. Você nunca vai ouvir da minha boca eu falar isso. E você nunca vai ouvir da minha boca eu falar para que o meu aluno diga isso. O que que nós fazemos? O que eu faço? É harmonizar a energia do cliente. Lembra cinco elementos? Tem um elemento que está demais, quando o fogo do fígado está demais, é o elemento fígado, ele está muito demais. Se ele está muito demais, ele desarmoniza o restante. O que a terapia faz? A terapia
diminui a intensidade do fogo do fígado, ele é importante estar presente, mas ele vai ficar numa faixa ideal, porque é importante, presta atenção nisso, é importante ter raiva, é extremamente importante ter raiva, você precisa ter raiva, eu preciso ter raiva, para ser usada no momento certo, na dose certa, do jeito certo. Não posso ser patético, sabe? A pessoa está me chutando, vai, chuta de novo. Está me batendo, bate de novo. Não, eu preciso ter a raiva para eu tomar uma ação. Agora, qual a ação que você vai tomar usando a sua raiva? É aí que está o segredo, lembra? Você precisa aprender a lidar com as suas emoções. E a raiva é uma delas. Você tem que usar a sua raiva. Tem que usar. Se você não usar, sabe, mas de um jeito certo, do jeito coordenado, do jeito sabido, com expertise. E não deixar ela, sabe? Quando a raiva explode, a pessoa faz coisas que depois quando ela volta em si, ela fala, poxa, por que eu fiz isso? Porque não teve controle das suas emoções. Então o que nós fazemos? Voltando na questão da cura. Nós harmonizamos energeticamente o nosso cliente, entendeu? O cliente está bagunçado, eu harmonizei ele energeticamente, a enxaqueca dele ou dela vai embora. Palavras do cliente. Aí o cliente fala para mim, o pai fala para você que é meu aluno, minha aluna. Ah, você me curou da minha enxaqueca. O que eu falo? Tá, eu promovi no seu organismo o reequilíbrio energético. Eu não posso dizer que eu curei você. Se você quiser contar por aí que você se curou aqui, é você que está dizendo, não sou eu. O que eu trago para o meu cliente é harmonia energética. Entendeu? Porque eu vou trabalhar na causa. Eu não vou trabalhar no efeito. Ah, vou trabalhar na causa. Trabalho a causa, o efeito que é a dor de cabeça, ela vai embora. Entendeu? Vou falar de novo. Se você aprende a trabalhar a causa, aquele núcleo que gera... Se você tirou a causa, não tem por que ter dor de cabeça. Simples, prático e objetivo. Ah, então eu identifiquei que é no fígado. Provavelmente vai ser. Quem tem enxaqueca há anos e você desconstrói o cliente, né? Como que é essa desconstrução? É uma conversa. Você vai conversando com o seu cliente, anotando na ficha terapêutica. Já vai, enquanto está conversando com o seu cliente, já fez as anotações preliminares, já tirou todas as contraindicações possíveis ali e tal, você já está fazendo a massagem e está conversando. Por isso que eu ensino vocês a conversar com o seu cliente. O que é essa conversa? É o pá daqui, pá de lá. Roberto, que história é essa, pá daqui, pá de lá? É assim, minhas aulas é assim. Você precisa aprender a conversar com o seu cliente. Pá daqui, eu falo uma coisa. Pá de lá, o cliente fala outra coisa. Eu falo uma coisa, o cliente fala outra coisa. Eu falo outra coisa. O cliente fala outra coisa e eu vou com isso desconstruindo. E aí a terapia não se torna um negócio enfadonho, um negócio chato. Sabe uma terapia enfadonha, chata? Sabe, nossa, vou lá na terapia, nossa, aquele terapeuta é chato, pentelho, enche os piquados. Então você não pode ser um terapeuta chato, inconveniente, fica espizinhando o cliente, perguntando coisas que não deve perguntar. Tudo no seu tempo. Roberto, mas como eu vou saber o que eu devo perguntar? É no campo de batalha, é estudando, é fazendo, praticando, me acompanhando, fazendo os nossos cursos. Assim que você vai aprender a criar essa habilidade, entendeu? E ter a segurança. Quando você tem essa segurança, você pega, faz o atendimento, atende o cliente fica super bem, e aí as recomendações para você acontecem. Seus clientes começam a te recomendar. Tem melhor cartão de visita do que você ser recomendado? Do que você ser recomendada por alguém? Não tem, né? Não tem. Boca a boca, né? A indicação ainda é um excelente cartão de visita. Tá bom? Então vamos lá. 5 elementos. Fogo, terra, metal, água e madeira. Cada elemento é composto por um órgão e uma víscera. Bom, cada elemento é composto por um órgão e uma víscera. No caso, como é o fígado está no elemento madeira. Madeira, elemento madeira, elemento madeira. Tem o fígado como órgão, a vesícula biliar como víscera. E já começa aqui, uma das características do fígado é a raiva. É a raiva. Então quando o fogo, é diferente esse fogo aqui do fogo do fígado, é outra coisa. Não vai confundir a cabeça. Quando a madeira está demais, essa contrariedade está demais,
aumenta o fogo do fígado. E aqui nos cinco elementos tem a lei de geração e a lei de contenção. Lei de geração, um elemento gera, um elemento alimenta o outro. Fogo alimenta terra, terra alimenta metal, metal alimenta água, água alimenta madeira, madeira alimenta fogo. O fogo, ele controla o metal. O metal controla a madeira, madeira controla a terra, terra controla a água controla fogo. É muito lógico, né? Que a água controla o fogo. Se jogar água no fogo, o fogo diminui ou apaga. Lembra? Mas o metal aqui, ó, ele controla a madeira. Então, se presta atenção, simples, prático e objetivo. Simples, prático e objetivo. Na terapia que você for fazer para quem tem enxaqueca, você faz o protocolo geral daquele jeito que eu já ensinei vocês nas outras aulas. E aí você vai fazer o protocolo específico. Qual é o protocolo específico? Diminuir a madeira, que a madeira está demais. Por isso que o fígado, o fogo do fígado está demais. Você vai diminuir a intensidade do trabalho do fígado. Você vai trabalhar o quê? O metal. Porque o metal, ele corta a ação da madeira. Tá bom, Roberto, entendi. Mas e daí? O que eu vou fazer? Lembra que eu falei que cada elemento tem um órgão correspondente e uma víscera correspondente? No metal nós temos o pulmão como órgão e o intestino grosso como víscera. Entendeu? Sacou? Simples, prático, objetivo, direto ao ponto. Pulmão, intestino grosso. Então qual é o protocolo para este cliente em específico? Não é todo cliente que tem enxaqueca que é assim. Não vai pegar isso como regra e sair fazendo de qualquer jeito. Você precisa realmente estudar para ver se vai dar aqui a raiva. De repente não é a raiva. De repente a pessoa é muito agitada, ou ela é muito pensativa, ou a pessoa é uma pessoa muito triste, essa tristeza toda gera enxaqueca, ou ela tem muito medo, né? Isso tudo. Enfim, você precisa estudar o seu cliente. Ó, estudar o cliente. Ah, eu vou copiar esse protocolo, eu vou sair fazendo. Não é assim que eu ensino, entendeu? Vou falar de novo, não é assim que eu ensino. Eu ensino você a pensar. Depois que você pensou, não vai pesar na sua cabeça. Então vamos lá, o que você vai fazer? Protocolo geral, o que é o protocolo geral? Pé direito, 20 minutos de massagem, pé esquerdo, mais 20 minutos de massagem. Entendeu? Vou falar de novo. Pé direito, 20 minutos de massagem, pé esquerdo, 20 minutos de massagem, protocolo geral. Ah, mas você colocou o protocolo específico também. O que é o protocolo específico? Lembra? Trabalhar pulmão e intestino grosso. Você vai dar um tempo a mais para esse órgão pulmão e um tempo a mais para a víscera intestino grosso. Pulmão, Roberto, onde que é? Pulmão, nessa região, debaixo dos quatro dedos, essa região aqui, ó, a gente tem aqui como pulmão, tá? Nessa região, tanto no pé direito quanto no pé esquerdo. E o intestino grosso, onde que é, Roberto? Aqui na parte branquinha do pé, essa parte mais esbranquiçada do pé, na borda nós temos o intestino grosso. Na parte mais branquinha do pé, mais clarinha, na parte cava do pé, nós temos na borda desse sistema aqui o intestino grosso. Então você vai caminhar, levar e jogar fora, entendeu? Então como você vai fazer? Presta atenção. Lembra que eu falei que é 20 minutos em cada pé? Você vai fazer uns, mais ou menos, né? Uma conta de chegada. Uns 16 minutos de protocolo geral no pé direito e uns 16 minutos de protocolo geral no pé esquerdo. Vai sobrar 4 minutos aqui e vai sobrar 4 minutos aqui. Esses 4 minutos que sobrarem, você faz uns 2 minutos aqui, mais uns 2 minutos aqui. Uns 2 minutos de atenção a mais aqui e uns 2 minutos de atenção a mais aqui. É difícil? Eu gosto de fazer nos meus clientes e nas minhas clientes uma vez por semana. É um ciclo bastante interessante, um ciclo terapêutico muito interessante para fazer a massagem. Uma vez por semana já vai ajudar bastante. Mas, se o cliente está em crise, né, você pode aí fazer duas vezes por semana, já é bem suficiente. Eu até, é interessante a sua pergunta, que eu estimulo a não fazer todo dia. Mesmo sendo na sua casa, seu esposo e tal. Sabe por quê? Senão você vai deixar ele muito mimado. E é o mimado, não o mimado do carinho do casal, não é isso? O mimado de carinho é gostoso, mas é o mimado terapêutico. É o mimado terapêutico que eu estou dizendo, tá? Então, terapeuticamente falando, eu não recomendo e não faço massagem no cliente todo dia.
Por quê? Aí vai uma jogada terapêutica. Você conhece uma criança mimada? Quando você fala alguma coisa, ela obedece? Não. Cliente mimado é a mesma coisa. Por quê? Porque ele vê na massagem o benefício. Você fez a massagem, o cliente ficou super bem, né? Ele ficou bem, ficou legal. É, só que você vai recomendar ele a fazer algumas coisas diferentes do que ele vinha fazendo. E às vezes o cliente não obedece. E se ele não obedece, ele faz uma estripulia, né? Ele abusa. Abusou, Roberto, tô com dor de novo. Aí vai lá o Roberto de novo fazer a massagem. Amanhã de novo. Ou seja, ele não olha para você. Ele não se olha para ele próprio. Então eu terapeuticamente acabo não ajudando ele de fato. Porque eu quero que a melhora dele seja uma melhora duradoura. E ele só vai obter essa melhora duradoura se ele começar a fazer coisas diferentes. Aos poucos. Não precisa ser aquela coisa chata de pegar literalmente no pé do cliente, né? Sendo um terapeuta chato. Mas você precisa doutrinar, ensinar o seu cliente a ir mudando alguns conceitos, algumas coisinhas, e aí o padrão de melhora torna-se mais duradouro. Que tenho clientes que me procuram depois de 2, 3 anos. O cliente fez uma sequência de 3, 4 massagens, ficou super bem e tal, né? O cliente vai embora, né? Ele não volta mais. A não ser que ele tenha dinheiro, gosta do papo, quer vir toda semana, e tudo bem. Mas normalmente o cliente ele nos procura para o tratamento. Depois que ele melhora, ele some. Ele some, mas traz novos clientes. Só quando ele some, depois de algum tempo, sei lá, 2 ou 3 anos, pode as coisas começarem a voltar e aí ele nos procura. Isso é o que acontece comigo. Tem cliente meu que depois de 2, 3 anos me liga: Roberto, aquela dorzinha começou a voltar. Eu não quero, já tentei fazer umas coisas aqui e não consegui melhorar. Eu falei: então vem pra cá, vamos fazer mais algumas sessões. Aí volta, faz mais 3, 4 sessões, some de novo. Esse é o ideal. Agora, se você fica fazendo massagem todo dia, seu cliente ele não vai se corrigir nos seus comportamentos. Então, os cristais, eles são energias acumuladas no nosso corpo, que elas se acumulam, né, na área plantar. A gente percebe bastante. Vou convidar vocês, ó, pega o pé de vocês, façam assim, ó. Você vai sentir aqui, principalmente nessa região, é fácil de encontrar. Parece que tem umas pelotas, parece brrr, parece que tem umas pelotinhas aqui. Essas pelotinhas que você sente é o acúmulo dos cristais. Os cristais são energias densas, negativas, que ficam sugando, ficam drenando você. Então, a partir do momento que você vai fracionando os cristais, eles vão reduzindo de tamanho, o seu corpo começa a se desintoxicar de uma forma natural, tá? E o corpo desintoxicado, a dor vai embora. Entendeu? Você tá lá, imagina um monte de parasita sugando a sua energia, mamando a sua energia e injetando toxina. É igual um pernilongo. Chupa o sanguinho, injeta veneno. Parasita, o cristal é a mesma coisa. Ele suga a sua energia e injeta toxina. E aí você fica para baixo. Potencializa a enxaqueca, potencializa a fibromialgia e por aí vai. Então, quando você libera esses cristais, o corpo todo responde de uma forma muito, mas muito positiva. E raiva é bom? É bom. Ansiedade é bom? É bom. É bom. Só que a raiva no seu lugar, ansiedade no seu lugar. Eu estou com uma ansiedade gostosa de fazer um curso. Estou com uma ansiedade gostosa de poder ir para a praia, de poder passear, sabe? Tirar o melhor daquilo, tá bom? Ó, tá vendo aqui? Ó, a gente fez aqui para enxaqueca. Você precisa, dentro da metodologia que eu ensino, do simples, prático e objetivo, desconstruir a depressão. Mesma coisa que eu fiz aqui com a enxaqueca, você vai desconstruir. Como assim? Porque cada cliente é um cliente. Cada depressão é diferente da outra. E a depressão vai embora também. Vai embora. Porque eu tenho várias clientes que a depressão foi embora. Dentro, por quê? Porque a gente estuda o cliente, vai desconstruindo, vai achando onde está o núcleo, onde está o núcleo da dor. Você achou o núcleo da dor, você trabalha ele,
eu uso muito os cinco elementos. Ó, cinco elementos, eu costumo dizer assim, ele é a chave que abre todas as portas. Depois que você toma conhecimento dos cinco elementos, é a chave. Sabe aquela chave do hotel que só o gerente tem? Essa chave abre todos os apartamentos. Cinco elementos é isso. Ele abre tudo. É a chave mestre. Que você tem acesso a todas as informações para poder ajudar o seu cliente. Bom?